O inverno começando essa semana, mas o frio ele já chegou antes, né, Inês? Bem rigoroso. É, e a Maju tá super preparada para o inverno rigoroso. Olha os casacos que a gente vai mostrar hoje. Nossa, é super quentinho, né? É uma malha mais... Ela é mais fechada, mais né? Mais fechada. Aquela malha, como chama? Malha mousse? Mousse. Ó, com botão... E o bom de um casaco assim, que você coloca uma basiquinha por baixo, né? Fica bem aquecida, né? Fica super aquecida. Ele é mais compridinho, né, Inês? Ai, que graça. Olha esse, que lindo. Que lindo também. Ai, adorei. E um tamanho bom, né? Ah, serve bem para um 46, né? Muito bom. E uma peça indispensável também para você combater o frio é uma malha para pôr por baixo, né, Inês? Olha. É, e dá para assim, usar só ela. Dá para usar só ela se não tiver tão frio. Ela tem uma das tendências, né, da temporada é o assimétrico, né? A assimetria, no caso aqui, olha, tem esse bico na frente, super em alta. Bem bonita. E tem outras cores também, todas essas cores. Neste modelo, tem este outro modelo aqui. Ai, que linda, que delicada. E tem um trabalho na manga, olha que linda. Que graça, Inês, linda. Tanto dá para você colocar por baixo de um casaco, como só ela. Só ela também. E tem todas as cores. Olha, para você escolher mesmo. E o casaquinho também, um casaquinho, né? De coração. Ai, que graça. Nossa, grossinho, Inês. Dá pra usar aberto, só ele, viu, Rosana, como estou. Ah, assim, você tá com também, um coraçãozinho menor, né? Também, que graça. Ai, lindo. E tem... Olha, e o interessante, você pode usar com uma camisa, inclusive, também. Deixa a gola pra fora. Fica também. Super elegante, bem graciosinho. Quer colocar com uma cacharel também pode, né? Fica bem bonito. Bem quentinha, né? E elegante. E depois tem as basiquinhas abertas, assim, também abertinhas, olha. Ó, que você pode usar abertinha com uma basiquinha, com uma malha por baixo, uma regata, se não tiver tão frio. Pode colocar com uma camisa também, com a gola pra fora, vai ficar bacana. Fica. Né? E tem todas as cores. Essa basiquinha também, né? Olha, que essa também decote V. Né, e sabe o que eu gosto? Essa é bem fechadinha, né? É. É uma malha bem fechada. Bem macia. Bem macia. Né? Ela esquenta. Mesma história, né? Decote preço V. Preço bom também. Quanto, viu? Inês? 89, olha. 89, tá ótimo. As outras também numa faixa boa. Também. Ó, 89. 9, essa 99, também. Essas decorações. 99, olha. Super em conta, né? Uma mais linda que a outra, com preços excelentes, te esperando na Maju. Tem os casacos também? Tem. Tem. Tem as jaquetas masculinas, porque a Maju também tem moda masculina. Enfim, você está super preparada para o inverno. Isso. E você vai estar super preparada para o nosso inverno, para o inverno da nossa região, né? Dizem que o maior frio dos últimos 22 anos. Sim, vai. Né? Que é esse ano. É, e até julho com certeza a gente vai ter assim muitos dias frios. A Maju fica aqui na Bom Jesus, esquina com a Cristiano Cleopá. Já gostou de alguma peça? Liga para Inês reservar. 3422-8050. Obrigada, Inês. Obrigada a você. Tomou nota das opções da Maju para o inverno?